curso do Saber Direito desta semana é sobre processo civil. A advogada Bianca Alvarenga Gonçalves apresenta nas aulas as inovações do novo CPC. Fala sobre os princípios, procedimento comum, cumprimento e execução de sentença. E você vê tudo isso e muito mais agora no Saber Direito. Olá, meu nome é Bianca. Vou estar com vocês essa semana tratando do novo Código de Processo Civil, tá? O novo Código de Processo Civil, ele é o primeiro código a ser aprovado sob a égide do Estado Democrático de Direito, tá? O primeiro Código de Processo Civil é datado de 1939 e ele foi aprovado na época em que vigia o Estado Novo no país. O segundo, de 73, foi editado na época da ditadura militar. Então, esse Código de Processo Civil de 2015, ele é o primeiro aprovado sobre o Estado Democrático e, exatamente por isso, ele prestigia os princípios constitucionais, né? Como isonomia, devido processo legal, dentre outros que vamos analisar durante o nosso curso. Tá? No nosso curso, nós vamos falar agora nessa primeira aula, fazer um apanhado geral sobre esses princípios fundamentais do Código de Processo Civil e vamos falar um pouquinho também dos atos processuais e prazos. Na nossa segunda aula, nós vamos falar sobre o processo de conhecimento, o procedimento comum, tá? O novo procedimento comum. Na terceira aula, vamos falar um pouquinho do processo de execução e o cumprimento de sentença. E na quarta aula falaremos sobre as tutelas provisórias, que foram mudanças bastante significativas nesse novo Código de Processo Civil. Por fim, na quinta e última aula, vamos falar sobre os processos nos tribunais, tá? Recursos e incidentes nos processos nos tribunais. É muito importante termos em mente, já desde o começo, que esse curso de 5 aulas, ele não visa de forma nenhuma esgotar todos os institutos do novo Código de Processo Civil. Nós tentaremos fazer uma introdução a esses institutos, né? E porque para estudar o Código de Processo Civil inteiro, nós precisaríamos de um ano de aulas, né? Mas assim, nós vamos começar fazendo uma análise comparativa com o CPC anterior e de forma nenhuma, repito, tentar esgotar essas novas mudanças, porque são muitas mudanças, gente. É um novo instituto, totalmente diferente do anterior, vários princípios novos, várias questões diferentes. Então, nós não vamos tentar esgotar de forma nenhuma, não é a nossa pretensão. Vamos fazer um apanhado geral sobre tudo e assim conseguir apresentar o que é o novo Código de Processo Civil para vocês. Nessa nossa primeira aula, nós vamos falar dos princípios gerais, né, do novo Código de Processo Civil. Então, o novo Código de Processo Civil, ele se baseia nos princípios constitucionais, no modelo constitucional, ele busca trazer um processo civil constitucional, com todas as garantias do Estado Democrático de Direito. Isso está lá no artigo 1º do novo Código de Processo Civil. Tá? Em razão disso, o novo CPC dispensou 12 artigos na parte geral para tratar desses princípios. Tá? Um dos princípios, vou enumerar aqui alguns princípios e nós vamos falando no decorrer da aula de cada um deles. Por exemplo, princípio do contraditório sem surpresas, um contraditório efetivo, em que as partes têm condições de influenciar o julgamento do juiz. O princípio da cooperação, que é muito importante, que significa que partes e juiz devem agir de modo a cooperar com o andamento do processo. Todos os participantes do processo devem estar sujeitos à boa-fé objetiva, tá? Duração razoável do processo, dignidade humana, eficiência na prestação da tutela jurisdicional e fundamentação adequada das decisões judiciais, entre outras, tá?
Então, esses são alguns dos princípios trazidos pelo novo Código de Processo Civil. Eu acho interessante um conceito do Alexandre Freitas Câmara sobre o novo processo civil brasileiro. Vou ler aqui para vocês. O processo civil brasileiro é um procedimento em contraditório, que se desenvolve de forma isonômica perante juiz natural, destinada a permitir a construção de decisões fundamentadas em tempo razoável sobre qualquer pretensão que se deduza em juízo. É o acesso universal à justiça. É um devido processo legal, né, que pode até ser chamado de um devido processo constitucional, porque baseado integralmente na Constituição da República Federativa do Brasil. O novo Código de Processo Civil, ele busca assegurar o direito a um processo justo. O que seria um processo justo? Um processo que dure um tempo razoável para a solução do conflito, sem que seja muito rápido também, porque para se garantir o contraditório, um contraditório efetivo prestigiado pelo novo CPC, ele não pode ser tão rápido, né? Nós temos uma pergunta sobre esse assunto dos alunos. Vamos dar uma olhada? A razoável duração do processo significa o direito a um processo rápido? A razoável duração do processo não quer dizer necessariamente que o processo tem que ser rápido, né? A razoável duração do processo tem relação com o processo justo, que dure o tempo suficiente para se chegar a uma decisão justa para ambas as partes, né? Então, razoável duração do processo. Se você tem o direito a um processo que não demore tanto, que seja célere, do outro lado você tem o direito a um processo que demore um tempo necessário para que o contraditório possa se efetivar, para que você tenha um prazo para apresentar suas defesas e convencer o juiz sobre os seus argumentos. Então, não necessariamente a razoável duração do processo tem relação com o processo rápido. Ele tem relação também, principalmente com o processo justo, que dure o tempo necessário para o processo se desenvolver de forma a garantir o contraditório para ambas as partes. Nós temos também um princípio estabelecido pelo novo Código de Processo Civil, no seu artigo 6º, que é o princípio da cooperação. É a cooperação entre partes e juiz, tá? Isso não quer dizer que os advogados das partes, eles vão ser amigos, eles vão trabalhar em prol do mesmo objetivo. Não, eles têm uma adversidade, né? Porque eles estão buscando interesses distintos. Só que quer dizer que eles devem, ainda assim, atuar de forma a trabalharem juntos para cooperar com a duração do processo rápida, né? Com o melhor desenvolvimento do processo. Eles não vão se ajudar, não quer dizer que eles têm que se ajudar, mas quer dizer que eles têm que trabalhar juntos na construção de um resultado justo para aquele processo. Da mesma forma, o juiz tem que partir sempre desse princípio da cooperação entre as partes e o juiz. O novo CPC prevê também a prestação de uma tutela adequada e efetiva. Isso está lá no artigo 3º, tá, do novo CPC. Uma tutela adequada é aquela que é capaz de promover a realização do direito material da parte, né? Ela só será adequada se ela conseguir atingir aquele objetivo que a parte procura. E ela é efetiva se ela espelhar bem aquele direito material. Se o direito material por ela fornecido for aquele direito que a parte realmente, que a parte procura e precisa com o processo. Um outro princípio muito importante do novo Código de Processo Civil e que tem ampla relação com o Estado Democrático de Direito é o princípio da igualdade ou da paridade de armas. Ele está previsto lá no artigo 7º do Código de Processo Civil e no artigo 5º, inciso 1 da Constituição Federal. O direito à igualdade quer dizer o quê? Quer dizer tratar as pessoas que estão em situações iguais de maneira igual e as que estão em situações diferentes de maneira diferente.
Um bom exemplo dessa questão da igualdade é a garantia, por exemplo, da justiça gratuita aos que necessitem. Por quê? Isso garante a igualdade em que sentido? A pessoa não é privada de acessar a justiça, então ela está em igualdade com todas as outras que têm amplo acesso à justiça. Então, o acesso à justiça é amplo e o princípio, a gratuidade de justiça é uma forma de garantir esse princípio da igualdade. Um outro exemplo do princípio da igualdade é a distribuição dinâmica do ônus da prova. O juiz pode determinar que a parte que tenha mais condições de produzir a prova tenha o ônus de produzi-la. Então, é também um princípio com base na... uma questão com base na igualdade e na paridade de armas. As partes devem possuir... deve haver um equilíbrio na relação entre autor e réu. E é por isso que tem o princípio da paridade de armas e para tratar os iguais de forma igual e os diferentes de forma diferente na medida das suas diferenças, né? Um outro princípio bastante importante também, que tem total relação com a Constituição, é o princípio do contraditório. O contraditório, ele tem que ser efetivo, tá? É um contraditório que seja capaz de fazer com que a parte se manifeste de tal forma que ela possa convencer o juiz. Tá? Ela tem que ter o contraditório que possa influenciar na decisão judicial. E, da mesma forma, ampla defesa, né? Que também é um princípio constitucional. Eles estão lá nos artigos 7º, 9º e 10º do Código de Processo Civil e o artigo 5º da Constituição Federal também prevê o contraditório e a ampla defesa. E, assim... nós podemos dizer que o contraditório, ele é a mais ampla, uma mais óbvia condição do processo justo e ele é inseparável da ideia de administração organizada da justiça. O contraditório, então, ele é muito importante. Se não tiver causa de nulidade, né, no processo, se o contraditório não for proporcionado às partes. E também ele traz uma garantia de não surpresa, né? A parte tendo um contraditório, tendo direito a esse contraditório, ao final ela não vai se surpreender com o resultado da demanda, porque o juiz não vai, ele não pode de forma nenhuma proferir uma sentença diferente daquilo que foi alegado lá no processo. Então, quanto mais contraditório as partes têm, mais justo será o processo, ok? E dentro desse princípio do contraditório, nós temos o direito à produção probatória. Ele está lá no artigo 369 do CPC, tá? As partes têm o direito de empregar todos os meios legais, bem como os moralmente legítimos, ainda que não especificados nesse código, para provar a verdade dos fatos em que se funda o pedido ou a defesa e influir eficazmente na convicção do juiz. Então, esse é o teor do artigo 369, tá? É direito das partes utilizar-se de todos os meios legais para produzir as suas provas e demonstrar a verdade dos fatos que alega, tá? Nós temos também um princípio que é previsto pela Constituição Federal e é de importância nesse novo Código de Processo Civil, que é o princípio do juiz natural, segundo o qual ninguém será julgado, processado e julgado, senão pela autoridade competente. Tá? O princípio do juiz natural é bem interessante. Esse começo acaba ficando um pouco monótono, porque nós temos que falar de todos os princípios, os principais princípios do novo Código de Processo Civil. Então, é importante pontuar cada um deles, porque a partir deles nós vamos desenvolver o restante do nosso curso, tá? Um outro princípio interessante, que também tem origem constitucional, é a publicidade e o convencimento motivado. De acordo com o artigo 93, inciso 9 da Constituição Federal,
o juiz ele tem que fundamentar suas decisões judiciais. E o artigo 489, parágrafo 1º do Código de Processo Civil, trabalha nessa mesma linha, tá? As decisões têm que ser fundamentadas, os julgamentos têm que ser públicos, salvo em caso de segredo de justiça, né? E as decisões sempre fundamentadas. E esse dever de fundamentação das decisões judiciais, ela tem intrínseca relação com o Estado democrático de direito. O dever de fundamentação é informado pelo direito ao contraditório, né? Se o juiz não fundamentar a sua decisão, como é que a parte vai poder recorrer? Então, quanto mais bem fundamentada estiver a decisão, mais a parte pode exercer o seu direito de contraditório num recurso, por exemplo. Tá? E é importante também mencionar que o novo Código de Processo Civil não traz mais a expressão livre convencimento motivado. Ele fala apenas em convencimento motivado. Ou seja, o juiz ele pode sim proferir sua decisão de acordo com seu convencimento, mas esse convencimento não é livre. Ele tem que o convencimento vai ter que se basear nas alegações das partes. Não é tão livre assim. O juiz não pode decidir nada além do que foi alegado ali pelas partes, ok? Uma outra questão também constitucional, para vocês verem como o Código de Processo Civil prestigia a Constituição, é sim um direito processual constitucional, é a razoável duração do processo, tá? Nós até falamos aqui no comecinho da aula sobre ser ou não o direito à razoável duração do processo, o direito a um processo rápido. Então, repito, direito à razoável duração do processo não significa que a duração do processo será rápida. Significa que o processo durará um tempo suficiente para garantir o exercício do contraditório e da ampla defesa por todas as partes nele envolvidas, tá? Se há um direito a um processo sem dilações indevidas, há também um direito a um processo com as dilações devidas. Ou seja, o processo tem que ser rápido, mas não pode ser tão rápido a ponto de suprimir as dilações de que as partes necessitem, né, para demonstrar o seu direito. O sistema de vinculação de precedentes, causas repetitivas, melhoria do sistema recursal e antecipação de tutela em caráter antecedente contribui para uma duração mais rápida do processo. Tudo isso contribui para uma duração mais rápida do processo, né? Nós veremos cada um deles nas próximas aulas. Um outro princípio, é a formação de coisa julgada. O que a coisa julgada faz? Ela busca garantir a segurança jurídica, né? Ela está lá no artigo 502 do Código de Processo Civil e também é prevista pela Constituição, no artigo 5º, inciso 36, ok? A coisa julgada acontece quando da decisão a decisão não é mais passível de interposição de recurso, né? E ela vai garantir, repito, a segurança jurídica e o provimento jurisdicional alcançado, ele não será modificado, salvo em caso de ação rescisória, que será processada com o devido contraditório, ok? Princípio da demanda. O princípio pelo qual a parte tem que dar o impulso, o primeiro impulso, né? O juiz não pode agir de ofício para garantir um direito a parte nenhuma. Então, é um limite à atividade jurisdicional, né? Tem algumas exceções a esse princípio da demanda. Tem casos em que o juiz vai poder agir por iniciativa própria, né? Por exemplo, em casos de incapacidade processual, incompetência absoluta, prescrição, abertura de inventário, etc. Mas, mesmo nesses casos em que o juiz age de ofício, há a necessidade de se intimar as partes para se manifestarem,
tá? Agir de ofício não vai significar de forma nenhuma agir sem ouvir as partes. Sempre tem que ser proporcionado o direito ao contraditório, ok? O novo Código de Processo Civil, ele inovou também um pouco em relação ao anterior, em razão da valorização da jurisprudência. E essa valorização da jurisprudência, ela visa o quê? Ela tem por objetivo assegurar a isonomia e a segurança jurídica, né? Como assim a isonomia? Porque com as demandas, o julgamento das demandas repetitivas, os recursos especial e extraordinário repetitivos que já eram previstos pela legislação anterior e o incidente de resolução de demandas repetitivas, incidente de assunção de competência, que são novos, trazidos pelo novo CPC. Ao julgar questões em bloco, causas repetitivas em bloco, eles acabam por garantir a isonomia entre todo o jurisdicionado. Por quê? Ele não vai trazer uma decisão diferente para casos iguais. Então, é nesse sentido que a valorização da jurisprudência visa assegurar o princípio da isonomia. Da mesma forma, visa assegurar o princípio da segurança jurídica, né? Porque as partes vão saber, de acordo com aquela jurisprudência, se já tem uma jurisprudência firmada em recurso repetitivo, súmula vinculante ou incidente de resolução de demanda repetitiva, por exemplo, ao demandar aquela questão, a parte sabe mais ou menos qual será o resultado do seu processo. Isso garante uma segurança jurídica a todos, né? O CPC também nos traz, no seu artigo 5º, os princípios da boa-fé, probidade e lealdade, né? Todas as partes devem agir com boa-fé e a boa-fé objetiva, né? A ausência de boa-fé pode levar à ineficácia do ato processual contrário a ela e a responsabilização por dano processual, inclusive aplicação de multa em alguns casos. Isso quer dizer o quê? Que as partes, elas não podem abusar das suas posições jurídicas, né? Sempre agir de boa fé. Interpor um recurso protelatório, por exemplo. Isso não é agir de boa fé, né? E o que pode acontecer? A parte pode sofrer uma sanção pecuniária, pode ser aplicada uma multa. Então, o CPC prestigia essa boa fé e, querendo ou não, ela tem também uma relação com a celeridade processual, né? Existe essa questão também, porque se a parte retarda de má fé o processo, né, está atingindo diretamente a questão da celeridade e da razoável duração do processo. Então, as partes devem agir com boa fé, probidade e lealdade. O novo CPC também expressamente prestigia a dignidade da pessoa humana, prevista lá na Constituição Federal como um fundamento da República, né? Então, o processo civil, o Código de Processo Civil, em seu artigo 8º, ele diz que o processo civil deve estar orientado à realização dos fins da pessoa humana, tá? E a dignidade da pessoa humana conecta-se ainda com o direito à liberdade e autonomia privada. Daí, a necessidade de respeito aos negócios processuais realizados entre as partes, né? Porque, pelo novo CPC, as partes podem realizar acordos processuais. E isso tem relação também com essa dignidade da pessoa humana. E a dignidade da pessoa humana também, ela veda a transformação das partes em um simples objeto da prestação jurisdicional. A parte, ela tem que ser o protagonista daquilo. A dignidade da pessoa humana visa isso. Não se trata de mais um caso, se trata do caso para aquela pessoa. Então, a pessoa não pode virar um objeto do Estado juiz, né? Então, isso também nos informa o princípio da dignidade da pessoa humana. No artigo 190 do CPC,
nós temos a teoria dos negócios jurídicos processuais, ou seja, as partes elas vão poder firmar negócios jurídicos entre elas, entre seus advogados, e esses negócios vão ser autorizados pelo juiz, homologados pelo juiz, né? E a ideia, ela se coaduna principalmente com o princípio da cooperação. Mas o que elas podem fazer? Por exemplo, elas podem fixar um prazo maior para alegações finais, em razão da complexidade do processo, por exemplo. Elas podem convencionar a questão do ônus da prova. Determinada prova será produzida pelo autor, mas determinada prova o réu tem mais condições de produzir. Isso tudo pode ser convencionado. Então, essa flexibilização e negociação procedimental, ela tem total relação com o princípio da cooperação. Esse princípio, ele realmente é muito importante, nós vamos falar dele várias vezes aqui durante o nosso curso, tá? Sobre essa questão, nós temos uma pergunta dos telespectadores, vamos dar uma olhadinha? Em que hipóteses as partes podem fazer acordos processuais? Bom, na verdade, é o que eu acabei de dizer. As partes vão poder celebrar esses acordos processuais sempre que, buscando cooperar entre si, trabalharem juntas, elas perceberem que determinada questão, por exemplo, pode ser melhor provada pelo réu, pelo autor. Elas vão poder convencionar os prazos, né? Então, assim, em várias hipóteses, elas podem celebrar acordos processuais e esses acordos vão ser homologados pelo juiz, tá? E sobre esse assunto, é até interessante dar uma lida aqui no artigo 190 do novo CPC, vamos ver? Versão do processo sobre direitos que admitam autocomposição, é lícito às partes plenamente capazes estipular mudanças no procedimento para ajustá-lo às especificidades de causa, da causa e convencionar sobre os seus ônus, poderes, faculdades e deveres processuais antes ou durante o processo. É importante lembrar que para convencionar, para que existam esses acordos processuais, há a necessidade de que o processo verse sobre direitos que admitam a autocomposição, tá? E o juiz, de ofício ou a requerimento, vai controlar as convenções previstas, né, nesse artigo 190, as convenções formuladas, firmadas pelas partes. Ele vai poder, sim, recusar qualquer acordo que prejudique uma delas, né, ou que cause alguma nulidade. Bom, vamos falar agora da conciliação. O novo Código de Processo Civil, ele prestigia a conciliação entre as partes, o juízo arbitral. Por quê? Porque isso gera uma celeridade e, além disso, gera também uma segurança para as partes, porque é muito mais fácil conciliar do que ser submetido a um processo, e depois não conseguir o resultado que almeja. Então, o novo Código de Processo Civil prestigia, lá no artigo 3º, parágrafo 3º, ele fala da conciliação. Inclusive, houve uma mudança no procedimento comum visando exatamente prestigiar, na verdade, essa conciliação. Que mudança é essa? Antigamente, no procedimento comum, a parte apresentava a petição inicial, o juiz despachava, ia ver se estava tudo certo, se precisava emendar, se não precisava, se era o caso de indeferimento. Se não fosse, o que ele fazia? Mandava citar o réu para contestar em 15 dias. Como é que é agora? Visando prestigiar a conciliação. O juiz vai receber a petição inicial e vai determinar a citação do réu para que compareça a uma audiência de conciliação. Então, essa conciliação ela já começa, ela já é introduzida no procedimento comum desde o primeiro ato do procedimento, né? Isso, claro, se autor e réu tiverem interesse em participar da audiência de conciliação. Nós vamos ver mais para frente, na segunda aula,
sobre essa questão da audiência de conciliação. Então, a conciliação ela realmente é muito prestigiada pelo novo CPC e é uma forma de resolução muito mais rápida, né, dos conflitos. Por isso, tanto prestígio, né, pelo novo CPC. O novo CPC também, ele, assim como o antigo, mas assim, de forma mais leniente, talvez, ele fala do princípio da instrumentalidade das formas, né? Os atos processuais, eles têm forma para serem realizados, mas se, a despeito da não observância a essas formas, o ato atingiu seu objetivo, ele pode ser conhecido, né? É um exemplo, o recurso de agravo de instrumento. Ele tem requisitos próprios, sempre teve. Tem que apresentar várias cópias obrigatórias pra, junto com a petição de ingresso, né, do agravo, para análise pelo tribunal. Antigamente, pelo novo CPC, se faltasse uma dessas cópias obrigatórias, o recurso era imediatamente não conhecido, né? Agora, o CPC atual, ele prevê que, faltando uma dessas cópias obrigatórias, se a parte puder suprir a ausência dessa cópia de uma outra forma, não tem problema, o recurso vai ser conhecido, ou ainda, se não puder suprir, o desembargador, o relator, no caso, pode intimar a parte para que em 5 dias cumpra com a determinação para conformar o seu recurso à forma estabelecida em lei. Então, o novo Código de Processo Civil, ele é bem mais tranquilo com relação ao formalismo. Esse formalismo, ele pode ser relativizado, tá? E principalmente nesses casos de agravo de instrumento, recurso especial e extraordinário, antigamente, se não tivesse assinatura, imediatamente não conhecidos. Agora não, né? Pode haver intimação da parte para que sane o vício formal. Então, é uma relativização do formalismo nesse princípio da instrumentalidade das formas. Ele está lá no artigo 188 do Código de Processo Civil. Ok? Vamos falar agora um pouquinho sobre os atos processuais. Tá? Finda essa pincelada nos princípios fundamentais do Código de Processo Civil, vamos falar um pouquinho dos atos. Os atos processuais. Em primeiro lugar, prazo. Uma das mudanças de que mais se falam sobre o novo CPC é a contagem de prazos em dias úteis. Gente, maravilha isso, principalmente para a advocacia, porque antigamente prazos de 5 dias contados em dias corridos eram um sufoco, principalmente quando a publicação era um pouco antes de feriado, né? A gente perdia todo o prazo ali durante o feriado. Então, o novo Código de Processo Civil, pensando nisso, e também uma forma de garantir a igualdade para as partes, né? Todas elas terem a mesma quantidade de dias úteis para cumprir o seu prazo, ele unificou essa questão dos prazos, todos serão contados em dias úteis. Isso os prazos do Código de Processo Civil, tá? Aos juizados especiais, infelizmente, essa técnica de contagem de prazo em dias úteis ainda não é utilizada. Mas com relação aos prazos, também temos uma outra novidade muito interessante do novo Código de Processo Civil, que é a unificação dos prazos recursais. Todos os prazos recursais agora são de 15 dias. Não precisamos nos preocupar mais com agravo interno de 5 dias, agravo de instrumento de 10, apelação de 15. Todos os prazos serão de 15 dias, salvo os embargos de declaração, que serão opostos sempre no prazo de 5 dias, tá? A contar da publicação ou da ciência da decisão.
Então, essa questão do prazo é bem interessante. Sobre a contagem de prazos, nós temos uma pergunta de um telespectador. Vamos dar uma olhadinha? A contagem de prazo em meses considera apenas os dias úteis? Então, contagem de prazo em dias é feita em dias. Contagem de prazo em meses é feita em meses e em ano é feita em ano. Então, os dias úteis, eles são considerados apenas para contagem de prazos em dias, tá? Para os prazos contados, determina a suspensão do processo por 3 meses. Você não vai contar 90 dias úteis, você vai contar 3 meses. Assim como no caso da contagem de ano e por ano. Por exemplo, foi até uma discussão acerca da entrada em vigor do novo Código de Processo Civil. Contagem de prazo em ano. Tinha um ano de vacatio legis, então quando entraria em vigor? Né? Ao final ficou decidido que entraria em vigor no dia 18 de março de 2016, contado exatamente um ano a partir da sua publicação. Então, contagem de prazos em meses é feita em meses, não em dias úteis, ok? Então, sobre os prazos, essa é realmente uma das questões mais interessantes. A contagem de prazo, ela sempre, em dias, né, ela sempre vai excluir o dia do início, incluir o dia do final. Então, sempre contando em dias úteis, excluindo o dia do início e incluindo o dia do final, tá? Lá no artigo 231 do Código de Processo Civil, nós temos a definição de quando, a partir de quando começam os prazos. Vai depender sempre da forma de intimação. Tem hipóteses em que os prazos serão contados a partir da juntada do mandado de citação cumprido aos autos, ou do AR, do aviso de recebimento cumprido aos autos. Em outras hipóteses, os prazos começarão, por exemplo, a partir da citação ou intimação do advogado ou até da parte lá no balcão da vara. Começa a partir desse dia, exclui o dia do início, começa a contar a partir do outro dia. Em casos de publicação no Diário de Justiça, como é que é a contagem? Sempre que for Diário de Justiça eletrônico, disponibilizado num dia, publicado no outro, a contagem se inicia no terceiro dia. Tá? Então, a contagem de prazos vai depender sempre da forma de intimação ou da forma de citação, se for o caso para apresentação de contestação. Nos processos eletrônicos, nós temos uma peculiaridade com relação a essa contagem de prazos, porque ocorre a disponibilização lá da decisão e você tem 10 dias para ler essa decisão. Se você não lê essa decisão nesse prazo de 10 dias, a partir do 11º dia, considera como se você tivesse lido e o seu prazo começa a contar no dia seguinte, né, de que você leu. Então, tem essa especificidade aí com relação aos processos eletrônicos, a intimação, né, dos processos eletrônicos. E em caso de litisconsórcio? No litisconsórcio, a contagem de prazos vai ser em dobro se houver litisconsortes com advogados distintos, tá bom? Qual que é a finalidade disso? É que as partes, os advogados, tenham prazo suficiente, tanto um como o outro, de terem acesso aos autos para elaborar a defesa, por exemplo, ou o recurso. Então, sempre que forem litisconsortes com advogados distintos, o prazo para contestar e recorrer será contado em dobro. Mas, tem um porém, se o processo for eletrônico, esse prazo não será contado em dobro. Por quê? Porque o processo eletrônico, todos os advogados têm acesso, né? Fácil acesso. Então, não precisa que um devolva o processo para que o outro tenha o prazo de ir lá e fazer carga novamente para elaborar sua contestação. Então,
prazo em dobro não é computado nos processos eletrônicos. Muito importante não esquecer isso, porque pode ter uma revelia, de repente, se não pensar nisso, né? Vai resolver contar o prazo em dobro, prazo não é em dobro, prazo é simples, prazo normal, tá? Mesmo no litisconsórcio. Mais uma coisa com relação ao prazo em dobro. Se há litisconsortes passivos com advogados diferentes ou não, se um dos réus apenas apresentar a defesa, o prazo para ele não será em dobro, tá? Porque só ele é o único que está respondendo ali, como se ele fosse o único réu, então o prazo para ele não será em dobro. Mas uma coisa que temos que tomar cuidado em caso de litisconsorte na contagem dos prazos. Uma outra mudança interessantíssima para os advogados trazida pelo novo Código de Processo Civil é o recesso forense, as chamadas férias dos advogados, né? A partir, o novo Código de Processo Civil previu que do dia 20 de dezembro ao dia 20 de janeiro, todos os prazos serão suspensos, não ocorrerão audiências, tá? Por quê? Antigamente nós tínhamos, até o ano passado, nós tínhamos uma dificuldade com relação ao recesso de final de ano. Alguns tribunais suspendiam os prazos, outros não. Os advogados que trabalham em vários tribunais acabavam se perdendo e dificultava a vida do advogado, né? Que muitas vezes não podia viajar, não podia ter umas férias, porque o recesso, porque um tribunal suspendia o prazo, o outro não, então ele tinha que continuar trabalhando. O novo CPC acabou com isso, graças a Deus. O novo código, ele prevê suspensão, gente. Não vai ter nenhum ato, não vai correr nenhum prazo durante o recesso do dia 20 de dezembro ao dia 20 de janeiro. Não vai ocorrer nenhuma audiência também, tá? Mas os tribunais continuarão funcionando. Eles funcionarão normalmente, tá? O advogado pode ir lá, pode despachar, só não vai estar correndo nenhum prazo. Os prazos estarão suspensos nessa época, tá? É uma conquista da advocacia nesse aspecto aí do novo CPC. O artigo 225 do novo Código de Processo Civil, ele prevê que as partes podem renunciar aos prazos, tá, estabelecidos em lei. Inclusive, elas podem estabelecer acordos ali com relação aos prazos, que nós já falamos. Então, essa parte, não há necessidade de 15 dias, a parte pode renunciar a esse prazo, ok? E os prazos também, eles podem ser prorrogados ou reduzidos. Isso está lá no artigo 222 do CPC. Aí, o juiz, né, que vai prorrogar ou reduzir esse prazo. Ele pode prorrogar um prazo por até 2 meses, por exemplo, em caso de calamidade pública, em caso em que o transporte for muito difícil, né, nas cidades lá do interior. Então, ele pode prorrogar. Só que, quanto à redução dos prazos, aqueles prazos peremptórios, eles não poderão ser reduzidos sem anuência das partes. Pode ser que o juiz tenha intenção de reduzir aqueles prazos peremptórios, prazos para recurso, por exemplo, mas ele terá que intimar as partes para que as partes manifestem concordância ou não a essa redução. Tá? Então, sobre os prazos, de uma forma geral, era isso que tínhamos a falar. Vamos falar um pouco agora da citação. A citação está lá no artigo 238 e seguintes do Código de Processo Civil. O que é a citação? É a convocação do réu para comparecer aos autos e responder à demanda proposta em face dele, né? Ele é um requisito de validade do processo, tá? Se não houver citação válida, o processo é todo nulo. Isso por quê? Isso também buscando a garantia do contraditório, do direito ao contraditório efetivo, tá? O réu tem que ser citado para se manifestar e trazer aos autos toda a sua matéria de defesa.
Por ser um requisito de validade do processo, a sua inexistência vai ser suprida somente por comparecimento espontâneo. Então, se por algum motivo o réu tomou conhecimento da demanda, não foi citado, mas compareceu espontaneamente aos autos, tudo bem, não tem nulidade nesse caso. Tá? Isso está lá no artigo 239 do novo Código de Processo Civil. Tá? No artigo 240, nós temos os efeitos, tá, da citação. Quais são os efeitos? Por isso que ela é tão importante, porque ela produz vários efeitos. Ela induz litispendência, faz litigiosa a coisa e constitui em mora o devedor. Tá? E, além disso, depois da citação, é vedado ao autor alterar os pedidos, emendar a inicial, sem que haja concordância do réu. Então, o réu precisa concordar depois da citação, porque ele já é parte no processo. Ok? Existem várias formas de citação. E elas estão lá no artigo 246 do Código de Processo Civil. Ela pode ser por correio, com aviso de recebimento. Ela pode ser por oficial de justiça, por hora certa, e que também é por oficial de justiça, né? E aí, nessa questão da citação por hora certa, nós temos uma diferença, uma mudança no novo Código de Processo Civil, que o oficial não precisa mais comparecer 3 vezes para a citação por hora certa, basta o comparecimento por 2 vezes, tá? A citação, ela pode ser também eletrônica, e aí há uma indicação para que o Ministério Público, a Defensoria, os procuradores tenham um sistema de intimação eletrônica, né? Para facilitar, reduz custos com correio ou com oficial de justiça e, inclusive, acelera a citação, né? Então, esses são os tipos de citação. Estão lá no artigo 246 do CPC. E temos também a intimação, lá no artigo 269. A diferença da intimação para a citação qual é? A citação, o réu vai tomar conhecimento da demanda. Na intimação, a intimação já é com relação a qualquer ato processual, seja para autor ou para réu, tá? Então, a intimação sempre tem no processo. E ela pode ser direta ou indireta. Tá aí mais uma novidade. A citação direta vai ser aquela em que o advogado da parte intima o advogado da outra parte, tá? Ele pode fazer um documento e lá entregar, pegar o recebimento ou mandar por correio com aviso de recebimento. Então, há essa possibilidade do advogado intimar. Isso é muito bom, porque vai ajudar na celeridade do processo também. O advogado, ao invés de esperar que a justiça, que a vara promova ali aquela intimação, que pode demorar, ele mesmo pode providenciar essa intimação. E a intimação indireta é aquela feita por meio eletrônico, publicação em diário, normal, tá? Então, para finalizar a nossa aula, nós vamos dar uma olhadinha aqui no resumo. Essas foram as primeiras considerações sobre o novo Código de Processo Civil. Espero que eu tenha conseguido passar pelo menos um pouquinho das principais mudanças para vocês. E vamos dar uma olhadinha. Vamos fazer aqui um resumo, né, da nossa aula. O que nós vimos hoje? Nós falamos sobre o novo processo civil valorizar o direito a um processo justo, né, justo para todas as partes, com o devido processo legal, com a razoável duração do processo. Falamos também da valorização dos direitos fundamentais previstos na Constituição, ou seja, um processo civil constitucional. E vimos também que o processo civil deve ser compreendido tomando por base a dignidade da pessoa humana, que não é apenas um objeto do direito processual. Além disso, vimos que há uma flexibilização maior
dos procedimentos, né? Possibilidade de realização de acordos processuais e instrumentalidade das formas. E, por fim, falamos um pouquinho dos prazos processuais, que agora são contados em dias úteis, e das modalidades de intimação e citação. Ok? É isso. Muito obrigada. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para a gente, é saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet. É só acessar o site tvjustiça.jus.br.